avenida por cima para os pequenos. Garotadinha alinhada, está com 5 segundos. Sobe a emoção, sobe o giro da garotadinha e caiu o Valente, está na pista de 1965. Já caiu o Valente. Está na pista, garotadinha. Boa sorte, garotada. E a vida é amigo. Está longe, lá vem Melinho de Moreira.